Então é uma cidade bem movimentada aí por pessoas de vários países. A gente tem que virar aqui pra direita e não tem semáforo. Que medo, vida! Aqui tem bastante cachorro de rua. Olha isso, gente, o macaco aqui no meio do rolê. Você promete não fazer carinho? A gente não sabe se eles têm doença ou se a questão higiênica também é bastante questionável. Aqui não deve ter vigilância sanitária aqui na Tailândia, não. Ó, com direito é uma mosquinha, hein, pessoal? Mentinha. Orica! Fala, corajosos! Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje a gente vai mostrar pra vocês um pouco aqui sobre Hua Hin, que é a cidade que nós estamos fazendo pet sitting, um pouco ao sul de Bangkok, na Tailândia. A gente vai mostrar pra vocês um pouco da vila onde a gente tá localizado, um pouco das redondezas, como que são as casas, né, como que são as pessoas. Vamos mostrar também como que é o mercadinho noturno aqui de Hua Hin, que é bem conhecido aqui na região, e um pouco mais sobre a cidade pra vocês. A gente também vai tentar passar num templo que é aqui na região que a gente tá, e que a gente ainda não foi, então a gente vai visitar. Sim. A gente vai visitar um outro parque. E também Bentinho separou um lugar segredo aí, que eu não sei, pelo menos. É, ele surpresa. Separou um lugar surpresa que ele vai me levar. Então vamos ver o que é, porque eu também não sei. A gente vai descobrir juntos nesse processo. Então fica com a gente nesse vídeo se você quer conhecer um pouco como que é fazer pet sitting aqui na Tailândia. Lembrando que a gente tá fazendo pet sitting aqui com 8 cachorros e 3 gatos. Se você ainda não sabe dessa história, a gente vai deixar um vídeo aqui no card pra você poder assistir depois. Bora pro vídeo? Quem assistiu um dos nossos vídeos do mercado aqui em Hua Hin, viu que a gente comprou umas frutas locais. E a ideia era a gente fazer um vídeo sobre as frutas, mas a gente acabou comendo. Então, ó, essa aqui que sobrou é aquela Copichu Copacô. A gente não sabe o nome dessa fruta na real, mas parece um copo, assim. Eu sei que começa com um co, K-U-H. É uma bola verde. Casca dura. A casca é um pouco mais dura. E aí, quando descasca ela assim, ó. Fica assim, parece uma super mexerica. Parece um, sei lá, que descascou uma laranja. É, e aí... Aí tem a textura de uma laranja também. Eu tô comendo falando, né? Eu deixei essa última aqui, porque eu lembrei que a gente poderia gravar um takezinho, pelo menos, pra compartilhar, né? Já que a gente comprou uma coisa diferente. E aí, mas não, a gente comeu. A gente comeu, mas a gente vai conseguir definir mais ou menos o gosto, né, Bentinho? Esse aqui é mais ou menos a textura, ó. É. Tipo uma laranja mesmo. Pra mim é uma mexerica. E assim, eu imagino que eu consigo definir como tipo uma... Tipo a música Bittersweet Symphony. É bittersweet. Ela é, então... Bentinho, vou falar, Bentinho. Você fala que parece com laranja. Pra mim é meio doce, mas eu não sei se parece com laranja. Mas no final é super amargo. E parece com o quê? Eu não sei com o que parece. Mas é doce. E a parte doce é gostosa. A parte amarga eu não curto muito, não. Então... O que acontece com essa fruta comigo? Eu vou comendo pra pegar a parte doce, só que aí chegou amargo, eu vou pegando mais pra ficar doce. Então, e aí fica vira um ciclo. E esse ciclo gerou isso aqui, que a gente não conseguiu gravar. Foi isso. Eu tenho uma explicação, entende? Eu tenho uma explicação. É por conta de que você vai provando pra definir esse doce, desse doce, esse doce, aí fica amargo. Aí você pega um doce, aí amargo, aí você pega o doce, aí você fica assim, aí acabou. Pronto. Então é isso. E você, Bentinho? O que que acha? Eu acho que é isso. Eu já, acho que eu já dei minha opinião, já. Parece uma laranja meio aguada, assim, sabe? Uma laranja que não teve muito suco, que os gomos são até um pouco maiores, assim, que eles têm muita aguinha dentro, mas essa é mais docinha. Só que tá bem amargo agora que acabou. Então, e agora... você não tem doce, não porque... Tem mais doce. Acabou. A Bambu tá aqui comigo pra contribuir com o vídeo. A próxima fruta... Eu deixei uma cortada pra vocês saberem. Pitai a gente tem no Brasil. É uma fruta não muito consumida no Brasil. Tem, mas não é comumente consumida. Aqui não, aqui tem bastante, assim. E aí tem essa branca e também tem a vermelha. É, a gente eu achei que a gente ia pegar a vermelha, mas a gente pegou a branca, pelo visto. Então, a gente vai provar aqui e tentar definir mais ou menos um gosto. Posso pegar um? Definindo o gosto da pitaia. Parece um kiwi. Kiwi sem gosto. Pitaia lembra um pouco kiwi. O que você acha? Pra mim lembra açaí. Açaí é uma coisa que não tem muito gosto, mas tem aquela texturinha, né? É, mas o açaí não tem essa coisa da sementinha. Não, mas é o que eu tô querendo definir. Não é que é o gosto de açaí, mas parece açaí. Que não tem gosto, mas tem aquela textura que você sabe que é açaí. Agora esse aqui, pode sim, a textura parece kiwi. Uma participação especial. Nós temos várias aqui. Olha, ela pegou um brinquedo, vida. Lá, a Singa. A Singa é a mais arteira. E a Martin? Acabando com esse vídeo,
Enquanto eu faço carinho na marca aqui, ó. Pitar tá indo embora. Eu tô com fome. Tá. Parece kiwi pela textura, não pelo gosto. Kiwi tem um gosto mais gostoso, não tem? Não sei, acho que depende do momento. Essa pitaya a gente experimentou uma que tava um pouco mais doce, lembra? É, dos donos aqui, né? Que eles deixaram um pedacinho. O dia que a gente chegou. Eu tô cortando aqui. Tô tentando achar o jeito certo de cortar isso. Mas, ó, aqui, ó, essa partinha do meio que a gente provou tava mais docinha. Eu vou definir como a textura de kiwi e o gosto de nada. Mas ao mesmo tempo que eu tenho gosto de nada... Tem um gosto de alguma coisa. Tem um certo doce, assim. Mas é isso. Eu não sei definir. Alguém já provou essas frutas? Comenta pra mim. Deixa que aqui é, nos comentários. O que você definiria? Eu não sei nem cortar, mas eu vou... Ah, eu acho que é assim, né? Descobri como corta. Mas aí vai ficar esse troço aqui. Ah, moleque. Acho que tem que cortar isso aqui, né? Bambu. Eita, que tá estragado. É só cortar essa parte aí. Bentinho, é só cortar. É só cortar a parte que tá estragada e cortar. Tá bom de novo. Vamos ver. Precisa cortar metade também. Agora eu vou cortar em pedacinhos. Eu gosto muito da textura. Essas texturas, elas são muito frescas. Ah, eu acho que é por isso que é gostoso. Porque tá calor pra caramba. E elas são muito frescas, assim. Muito gostosas de comer. Acho que não mudou muito o gosto. É, não muito. E ela enche. Ela dá uma substância boa. É isso aí, galerinha. Experimentando frutas locais na Tailândia. Rapaz, a piscina aqui, ó. Ele vem duas vezes por semana, quando a gente mencionou nos vídeos anteriores. Acho que ele tá com medo do Martin. Martin! Martin! Eu acho que eles deixam lá dentro o cachorro. É, talvez seja uma boa a gente deixar ele lá dentro também, vida. Capacete, esquecemos o capacete. Não é novidade isso. Toda vez a gente esquece o capacete. Mas vamos buscar. É melhor do que voltar o caminho. Sabe? Que é sair, ó. Martin! Seven. Hey, Seven. E aí, Japá? Eita, saúde! E aí, Japá? E aí, Japá? E aí, Japá? Essa velha é teimosa. Ela se faz assim, ó, de bobinha. E ela me dá vários olés. Vários olés na caminhada. E aqui também. Falo, vai, Seven, não pode aqui. E ela fica, tipo... No mundo dela. Ela faz assim, um sorrisinho. E só lembrando que vamos fazer esse rolê de motoca. E essa moto são dos hosts aqui. Então é um dos benefícios do pet sitting, né? Poder ter um veículo à nossa disposição. Isso é muito legal. Além disso, a gente tem o carro também. Mas nós não estamos usando porque a moto realmente é bem, útil e prática por aqui. Eita. Então, aqui tem esses condomínios, assim, várias casas bem parecidas. Bastante gente de fora aqui em Rapim. Mas tem aqui a gente de fora, viu? Viu bastante franceses, ingleses aqui. Alemães e suíços. Alemães também. Olha esse daqui. Esses daqui, os nossos hosts comentaram que são tipo casa de temporada, assim. A galera aluga só em uns períodos de pico do ano. Então a maior parte do ano fica sem ser utilizado, né? Agora nós temos as galinhas. Esse lugar que a gente tá indo é bem do lado da nossa casa e é um templo chinês, né, Vida? É, exatamente. Aqui que é um templo chinês, então eles têm vários monumentos da religião. Oi, amor! Oi, amor! Ele parece a Ru, olha. Parece mesmo. A Ru é uma cachorra que a gente cuidou aí em Manchester. Né, amor? A gente fez pet sitting lá, só que ela era mais clarinha. A orelha dele é muito a Roo. Aqui a gente pode andar de bike, amor? Eu não sei, viu? Vamos nessa. Se não puder, alguém vai falar pra gente. Aqui tem uns lagos que também tem uns peixes. E uma coisa interessante também que os hosts falaram é que não pode pescar aqui. Eles preservam bastante esse espaço de natureza. Mais doguinhos aqui, ó. Aqui na Tailândia tem muito animal de rua, né? Principalmente cachorro, tem bastante. Tanto é que tem 8 resgatados lá na nossa casa, né? Um grupinho lá do outro lado, lá, ó. Cachorro.
Bom, pra chegar no Buda de Ouro, a gente vai ter que descer da moto, então. Desse Buda de Ouro aqui, né, que ele é um Buda mais gordinho. E aí a gente foi pesquisar e parece que a retratação do Buda chinês, ele é mais gordinho, e do Buda tailandês, o Buda é mais magrinho, assim. Eu não sei se tem alguma diferença, a gente pesquisou na internet e apareceu isso, não sabemos se é verdade. Se você souber de alguma coisa sobre isso, deixa aqui nos comentários. A gente vai ter que descer pra poder ir lá no Buda, bora! Aqui nesse templo, nessa casinha aqui, ó, se entrar nessa porta dá pra subir e ver o Buda lá de perto. Mas eu vi ali que parece que agora o horário não dá pra subir. É, então. Então a gente não vai lá agora, mas eu só queria mostrar pra vocês. Olha o doguinho atravessando lá. Templos, eles faziam parte de um grande complexo, né, dessa família muito rica chinesa que dominava a terra aqui. Aí construiu tudo isso aí. Como a gente disse, aqui tem bastante cachorro de rua. E aqui nessa toca, que agora não dá pra ver, mas dentro dessa toca aqui tem muitos cachorros que moram aqui. E tem uma mulher que sempre vem alimentar. Ela sempre para a motoca aqui, alimenta eles, aí saem uns 3, 4 cachorros daqui pra comer. Sim. Então eles sempre se escondem por essas matas aqui. Então eles têm lugares. Essa toca provavelmente tem alguma saída que vai lá pro meio do mato, né? Porque tem bastante cachorro aí por esse meio do mato. Sim, agora vamos seguir. Se a gente achar algum, a gente mostra pra vocês. Será que é a moça que tá alimentando os cachorros aqui? Tô achando que sim, hein? Ou não, não. Tem geralmente ela que tem que estar sozinha. Aqui na frente tem um restaurante que chama Mr. Nice. Tônica! E aí aqui estamos chegando próximo da onde a gente estava hospedado, né? A gente ficou hospedado em um Airbnb que nossos hosts pagaram pra gente nos primeiros dias. É nessa rua aqui, ó. A gente fez um vídeo, a gente vai deixar aqui, ó, aqui do lado no card. Então vocês assistam, para que, caso você não tenha assistido, assista. E, inclusive, a gente mostrou nesse vídeo um perrenguinho. Acompanha aí que a gente compartilhou. E agora a gente vai seguir pro caminho do outro templo que tem aqui. E a gente já mostra para vocês. Aqui na Tailândia o que mais tem é templo. Tem um templo em cada canto. E uma outra curiosidade que eu ainda não sei o porquê é a relação com os galos. Eles têm alguns... Como é que chama? Não é estátua. Aqueles bichinhos. Esqueci a palavra. Umas estatuazinhas de galo. E eles deixam na frente das casas. Eles deixam na frente de loja. Eles vendem bastante esses galos. E eles são meio dourados, assim, baseado com... Dá a entender que é de ouro. E aqui nesse templo tem muito galo. Então pode ser que traga alguma coisa boa o tal do galo. Enfim, a gente não sabe o que significa. Mas é algo recorrente por aqui. Isso é uma coisa interessante quando a gente viaja, né? Independente do estilo de viagem, nem sempre a gente vai saber de tudo, nem sempre a gente vai entender tudo o que acontece, mas a gente vai ver algumas diferenças, a gente vai observar muitas coisas. E aí é a partir disso que a gente começa a entender mais como os locais vivem. E como a gente vive viajando, né? A gente vive em contato com pessoas locais, porque a gente mora mais tempo ali, a gente realmente vive no local, a gente começa a observar mais ainda
E fica surgindo várias dúvidas. Nossa, mas por que o galo ali? Ou por que outra coisa ali? E a gente vai reparando nisso e com isso a gente vai até tentando entender mais da cultura. Muitas vezes a gente pode até perguntar pra algum local e eles nem vão saber, eles vão falar, ah, é porque o galo fica ali mesmo. Então é uma coisa que a gente nem sempre vai ter todas as respostas. A gente teve que aprender isso no meio do caminho, porque a gente... Se nem os locais têm as respostas, né? Imagina nós. Que a gente fica querendo ter resposta, resposta, porque isso, porque aquilo. A gente só vai trazer pra vocês se souber a resposta. Não, a gente decidiu que agora a gente vai realmente questionar e trazer as nossas observações pra vocês conforme vai acontecendo, porque viajar é isso. Nem sempre você vai saber de tudo. Você vai descobrir no meio do caminho. E pode ser que a gente descubra em outro país, porque alguém vai comentar porque na Tailândia tem isso e por que que tem aquilo. Então, tipo, isso é muito louco. É essa junção de tudo que vai fazendo as experiências, sabe? Como a gente mencionou, aqui em Hua Hin tem bastante gente de fora, então muita gente acabou se estabelecendo aqui, né? Principalmente europeus. É bem comum na rua, no mercado, na praia, ver essas pessoas de outros países. Se bem que a nossa casa ela é bem mais afastada, assim, ela não fica muito na parte central de Hua Hin, fica um pouco mais para o norte, perto do aeroporto. Isso facilita a gente ficar até um pouco mais afastado morando com locais também, porque tem vizinhos tailandeses, aí tem vizinhos suíços, tem vizinhos franceses também, igual os donos da casa onde a gente está hoje. Então é uma cidade bem movimentada aí por pessoas de vários países. Olha os monges ali, ó. O que monge faz ao longo do dia? Porque o dia tem 24 horas, o monge, sei lá, ele deve meditar. Não, umas eu acho duas que horas eles fazem dia, práticas de meditação. Eu acho que eles fazem as práticas de meditação, eles ajudam a limpar e manter o espaço. Devem estudar bastante, né? Ler, estudar, entender melhor da religião, compartilhar sobre isso. Sim. Fica o questionamento aí. Monge só de boa, trocando uma ideia, no meio das galinhas, dos pombos, dos cachorros, da treta dos galos. Aí, ó, deixaram uma oferendinha de ouro aqui na árvore. Gostou do banquinho? Eu gostei. Foi a parte mais legal. Sentar diário de um preguiçoso. Não, é porque olha aqui fresquinho. É. Tá ventando agora, tá gostoso. Isso é raro aqui. Vamos. Vamos pra surpresa? Vai ser agora? Vai ser agora, bora? Bora. Que é, amor? Ah, surpresa. Tá bom. É longe? Vou ficar dando muitas dicas. Ah, mas você pode falar se é longe ou não. Tá, vai ser uns 15 minutos de moto, tá bom? Tá. Sempre uma feirinha com fritura e às vezes algumas frutas, mas a maioria das vezes são frituras. E toda vez que a feirinha acaba, eles simplesmente só guardam as coisas, tiram o que tem que tirar e beleza, o resto fica inteirinho montado. Nessa parte, né? Na outra que a gente vai mostrar, eles realmente desmontam e desmontam. Exatamente. Todos os dias. Que ainda hoje no vídeo a gente vai mostrar pra vocês o mercado noturno de Hua Hin. Então a gente tá bastante empolgado. Esse mercado sim, eles montam tudo às 6, 7 horas e desmontam tudo às 10, 11 da noite, todos os dias, todos os dias. Bora! Outra coisa, ouvimos falar que o capacete é obrigatório aqui na Tailândia, mas... Aí eu vou te mostrar ali o obrigatório. Quer é mais prova do que três crianças na motoca? Eita! Agora, hein? É uma feira.
feira. Olha, tem água d'água. Geralmente essa feira não tá aqui. Pelo menos quando a gente veio aqui no Lotus, não tava. Não tinha essa feira. Agora tem. Olha isso, gente, o macaco aqui no meio do rolê. No meio da rua. É o primeiro macaco que eu vejo na vida. Assim, já vi no zoológico, mas no meio da rua, assim, tipo. Olha aqui, ó, a distância. Nossa, ele tem uma marca. Deve ter com algum controle, né? Ele tem uma marca aqui no peito, né? Umas iniciais. Dentinho apaixonado por macaco, gente. Ah, isso é verdade. Isso é verdade. A gente parou quase que no meio da rua pra poder ver ele de perto. Cara, que da hora. Muito lindo. Claro, a gente tinha visto no zoológico faz um tempo já. Acho que quando eu era criança, não lembro que idade que eu tinha. Mas ver assim no meio da rua. Foi a primeira vez. Foi legal. Foi tipo a primeira vez que a gente viu raposa, assim. Você vê o animal ali no dia a dia, na vida real, na sua frente, é muito doido. Olha lá, ele abre o saco de lixo. Tadinho, gente, que dó, comendo lixo. Acabou de ver esses dois fazendo fuk-fuk, ó. Tá até com a periquita vermelha aquela ali. E ali na frente tem vários, olha. Olha, eles estão tretando, gente, segurando as crianças. Olha lá, olha lá, agora fez a outra, ó. Opa, vem cá, vem cá. Olha ali, tá vendo que tem um nenenzinho de pendurado? Gente, eu juro que eu tô tentando filmar normal, mas tipo, não tá dando. É muito louco um animal tão selvagem pra mim. Tá aqui no meio na minha rua. Frente. Exato, no meio da rua. E tipo, são vários, tá me dando até medo. Parece que eles estão vindo atrás de mim. Olha lá, cheirando. Meu Deus! Aqui, deixa eu sentir o cheiro desse negócio. Opa! Deixa até imitou aqui. Olha com o neném, amor. Olha o zoinho dele, tá mamando. Aqui em cima. Eita, olha isso, que aí, perigo. Tá em cima do fio. A fiação aqui na Tailândia é uma coisa louca, olha assim. Aqui, olha, é, tipo, que bagunça. No chão, olha. Imagina quanto que eles podem levar choque. Liga! Pode, acho que pode estacionar ali, ó. Cuidado. Ah, eles roubam. Eles pegam as... Destrói os carros.
as bikes. E roubam as bolsas. Tem muito macaco aqui, mano. E agora? A gente deixa aqui? Eu acho que a partir dali não pode ir. Mas tem um ali. Vamos deixar ali então, pelo menos já tá mais perto. Tem um monte de macaco e os avisos é pra tomar cuidado com os macacos. E eu tô com medo. Vamos estacionar aqui? Ah, já quero pegar um macaco no colo. Ai, gente. Bom, vamos levar o capacete, né? Com certeza. Vamos deixar a motoca aqui. Tem como abrir aqui ou estragar alguma coisa aqui não, né, vida? Não. Quero super chegar perto de algum deles. Você promete não fazer carinho? Por quê? Eu não prometo. Porque não. A gente não sabe se eles têm doença ou se a gente se pode fazer alguma coisa. Você nunca teve contato com macaco. Você sabe se macaco dá alguma doença, se encostar nele? Dizem que tem a doença do macaco. Comenta aqui, por favor. Comenta aqui, que eu tô curiosa. Promete não destruir a motoca, que não é nossa? Por favor. Olha lá, Bentinho, eu pedi uma coisa, Bentinho não tá escutando. Não, eu só vim, estiquei a mão pra ver qual que é a reação do macaco. Tentei filmar bem de pertinho pra vocês verem. Ó, a gente tá aqui nesse point, viewpoint Kaohin Lekfai. Que o Bentinho trouxe eu aqui como uma surpresa. É, eu pesquisei no mapa, tinha esse viewpoint aqui. E aí nos deparamos com muito macaco. Eu tô muito feliz, eu tô muito impressionado, assim, com essa quantidade de macacos e ainda na minha frente, assim. Um animal que eu admiro muito, que eu gosto. Então a gente vai agora nessa direção aqui e vamos torcer pros macacos não fazerem nada com a nossa moto. Que não é nossa. Que não é nossa. Bentinho tentando socializar. Vida, você veio me trazer pra ver os macacos, é isso? Essa foi a surpresa? Não, os macacos foram surpresa pra mim também. Esse foi um lugar aqui que eu fui lá e pesquisei no mapa, cliquei lá e falei, ah, achei interessante. Vamos ir lá ver como é que é, vamos ver se a gente consegue ter uma visão do alto. Mas tem uma vista aqui? Não sei, você vai ter que ir. Nossa. Tem uma vista ali, hein? Da hora! A gente vai conseguir ver o Arrim de cima. Vida! Surpresa boa, hein? Tô curiosa. Depois a gente vai subir ali. Tem a estátua de alguém importante ali que a gente não sabe quem é. Confesso que eu tô morrendo de medo dos macacos estragar a moto. Porque tem a placa lá, né? Eu tô tipo assim, tentando curtir o rolê, mas eu tenho... não é minha. Mesmo se fosse, né? Bastante mato, né? É. Aquela ilha ali, ó. A gente ficou mais ou menos próximo daquela ilha da... quando a gente ficou no Airbnb. O primeiro Airbnb aqui, quando a gente chegou. E aqui é a vista da cidade de Joaquim. Pô, deve ser legal vir ver o nascer do sol aqui, né? Deve ser. Um golzinho aqui, ó. Galera, jogando futebol, vamos subir a escada pra ver lá. Ó. Não quis subir. Pronto, essa foi a surpresa. Adorei. Adorei o cheiro aqui das árvores. É uma coisa que eu gosto muito, assim, de achar esse espaço com cheiro de mato, assim, é muito gostoso. Uma coisa que é bem diferente aqui na Tailândia, de Bangkok pra cá já teve uma grande diferença. Então poder vir e dar uma respirada boa, assim, um ar respirar puro, natureza. É muito gostoso. Eu sabia que você ia gostar. Ah, amor. Conheça o seu amor.
uma paradinha na praia, por que não? Foi a primeira praia que a gente viu, então a gente já parou pra ver como é que é. Vamos dando um rolezinho aqui na praia enquanto anoitece e a gente espera o nosso night market abrir. Mas tá gostoso, né? Tá uma brisinha boa, bem tá bem fresquinho. Que a gente vai passar agora é a rua do mercado noturno de Guarim. Só vai agora encontrar um lugar para estacionar. A gente vai procurar um lugar para estacionar. Tá escutando? Milhares de passarinhos. Conseguem ser mais altos que os próprios carros, que bom, né? Me surpreendeu tanto de passarinho e quão alto é o canto deles aqui. Ainda mais uma região movimentada que é essa. Vamos ver o night market? Então, nós paramos a nossa moto ali atrás, não tinha muita vaga aqui perto do mercado, tá bastante movimentado. Nós paramos aqui uns 5 minutos caminhando. Aqui é bem seguro, então não tem problema deixar a moto ali, é só a caminhada mesmo. Pronto, chegamos aqui então. Um 7-Eleven, como sempre. Então aqui, essa parte tem uma rua pra lá, que vai o mercado noturno, e aqui também a continuação dele. Então a gente vai fazer pra cá, depois vai fazer o contorno e mostrar a parte de lá. Bastante lojas de roupas aqui. Aí, vida. O Capitu tá querendo uma dessa. Calça mais larga, né? Mais larga, não dessa de elefantinho que todo mundo tem na Tailândia, que é muito turístico. Eu queria uma mais larga, tipo essa aqui, ó. Mais uma loja de maconha, porque aqui, como a gente mencionou nos outros vídeos, é liberado. Uma coisa que incomoda a gente nessas feiras aqui é o cheiro e aquela nuvem de fritura que fica no ar, né? Porque como a gente mencionou, aqui na Tailândia, né, é muito comum as pessoas cozinharem fora de casa, né? A gente vê muito isso. E tem muito mercadinho, feirinha, tudo muito fora da casa, né? É tipo aqueles hot dog de rua que você deve ter na sua cidade aí. É tipo isso aí, só que imagina milhares deles. Só que é muito, assim. Muito, muito, muito. E o cheiro é muito forte, assim. A questão higiênica também é bastante questionável. Então, a gente zoa falar que não deve ter vigilância sanitária aqui na Tailândia, não. Outra coisa que acontece também, a galera vende muito isso aqui, ó, nas ruas, que é tipo telecena, assim. Mega cena, né? Mega cena, isso. Bom, encontramos aqui, ó, alceixas nas ruas de Guarim. Olha lá a fritura, gente. É, ó. Que mais tem? Agora eu entendo porque o povo vem pra Tailândia passar mal e vai pro hospital. Porque, gente, o tempero deles já são diferentes, né? Tem bastante pimenta, essas coisas assim. Pra quem não tá acostumado, deve ser um choque. Sim, eu quis.
Aí, ó. Musiquinha brasileira tocando aqui na lojinha, ó. Aqui, ó, um exemplo da fiação aqui na Tailândia. Assim, ó. É aquele caos que funciona, né? Então... Por ser uma cidade muito famosa aqui na região por conta dos frutos do mar. Então é isso, vamos testar. Aguarde, daqui 2 minutos tá pronto. Aí, agora começou a chover, a galera tá fazendo todo o corre aqui pra colocar um toldo pra salvar a feira aqui. Tem umas coisas que não estão cobertas ainda. Spicy? Little spicy. Just a little bit. Okay. A little bit less. Okay. Nasce bade. Olha lá, ó. Vamos provar. Aí, ó. Vou provar a lula aqui. Eu achei que ia vir no espeto, mas não veio no espeto. O cara se tirou e cortou lá na hora, mas vamos ver aqui. Ele perguntou se eu queria spicy, eu falei só um pouquinho. Ainda bem que eu falei só um pouquinho. Tá bem picante. Olha o lula. Achei gostoso. Achei bom, assim. Já tinha visto essa lula no mercado lá em Bangkok, mas eu não fiquei muito à vontade de experimentar, porque o mercado lá tava meio de rolamento suspeito, mas aqui eu faço mais confiança. Só que tá bem picante. Mas gostoso. Aí, ó. Experimentando comida de rua aqui em Hua Hin, na Tailândia. Bom, aqui vamos gravando na chuva mesmo. Arika! Uma barzinha aqui, ó. E é isso, a chuva deu uma melada no nosso rolê aqui no mercado noturno, mas a gente conseguiu mostrar bastante coisa aí pra vocês. Agora a gente tá indo em direção à nossa moto pra poder voltar embora. A chuva ainda não diminuiu, vamos dar uma esperada ali. Assim que ela diminuir, a gente vai partir pra casa. Faz algumas horas aí que a gente tá fora. A gente já tá pensando nos nossos enéis, como é que eles estão. Oi, oi. A gente já voltou, Bambu. Tamo de volta, é. E aí, Bibi? E aí, Bibi?
Uau, finalmente chegamos. A gente conseguiu seguir a regra de 3 horas fora de casa, que foi o que os hosts solicitaram aqui, os donos dos nenéns. Então a gente conseguiu seguir na risca esse horário. A gente acabou pegando chuva no caminho, mas aqui não teve chuva nenhuma, então pelo caminho de cá foi bem mais tranquilo. É. Apesar de pegar bastante chuva lá no mercado. Enfim, chegamos. Vocês viram como que é a melhor recepção, né? Tem um couro especial. Foi muito gostoso. A gente agradece a você que acompanhou aqui esse vídeo até o final. Comenta aqui o que você curtiu, o que você não curtiu. Se você comeria lula ou não. Eu não comi, Bentinho comeu. E se você ainda não é inscrito, já aproveita e clica no botão se inscrever aí. Se inscreve no canal. Pra ter acesso aos nossos novos vídeos sempre que a gente postar. E se você gostou desse vídeo e lembrou de alguém quando estava assistindo, compartilha com essa pessoa. Vai ser muito legal poder entregar esse conteúdo pra ela. Então até o próximo vídeo. Lambeijos. Lambeijos. Agora é oficial, estamos partindo. Foi bem emocionante assim a despedida. Olha lá, vamos lá, ó. Capitu. Quer testar suas habilidades de moto com o Salem. Mano, os cachorros estão na frente. Cuidado, vida.